G.I. Joe is there. G.I. Joe, American hero. G.I. Joe is there. It's G.I. Joe against Cobra the enemy, fighting to save the day. He never gives up, he's always there, fighting for freedom over land and air. G.I. Joe. G.I. Joe é um comando militar das forças especiais treinado para uma única missão: defender a liberdade e evitar que a Cobra, uma organização terrorista, domine o mundo. He never gives up, he'll stay till the fight's won. G.I. Joe will dare. G.I. Joe. Usando de artimanhas, o Cobra capturou a Estação Espacial Delta e destruiu o QG dos Jones. Mas isto foi somente o primeiro passo de seu grande plano para criar a Pirâmide da Escuridão. Roadblock aprisiona Tom Max. Enquanto Shipwreck e Snake Eyes procuravam segredos dos cubos de controle, encontraram uma aliada inesperada chamada Saturn. Mas o Major Blood começa a ativar o terceiro cubo. Alpine e Bazooka estão prestes a serem devorados. Agora, G.I. Joe e a Pirâmide da Escuridão. Vamos balançar o barco! Os tolos vão virar e as focas irão devorá-los assim mesmo. Presos! E sem sorte! Remem para a praia! Olhe! Algum problema, garoto? Você vai aprender uma lição. O que você falou, professor? Não conheço o cara, Bazooka, mas tem uma personalidade de vencedor. Obrigado pela mão, estranho. E pelo pé. Ainda bem que já tinha feito um dublê para aquela cena do pedaço de gelo. Foi num filme de Robert Redford. Mas nenhum de vocês é tão bonito quanto ele. Beleza não é o nosso forte, mas lutar contra o Cobra é. E você parece um matador de cobras. Certo. Quer parar de falar para que eu possa dizer algo? Qual é o seu nome e o seu jogo, cara? Meu nome é Quick Kick. Sou um dublê. Estou aqui fazendo um comercial de picolé de chocolate. Mas meu diretor se mandou com equipamento e meu dinheiro. Mas chega de problemas pessoais, meus caros amigos. Oh-oh. Excelente! Excelente! O cubo de controle está pronto. Cobra! O Major Blood ativou o cubo. Agora é nossa chance. Vamos! Pegar carona pode ser prejudicial à saúde, mas ficar aqui seria fatal! Adeus, G.I. Joe! Seu fracasso foi muito gratificante! Docinhos. O que disse? Docinhos. Quer dizer os picolés de chocolate? Sim, tem um aí. Picolé de chocolate, que gostoso. Muito chocolate e muito doce. Tem caramelo, passas e nozes. Derretem na boca e viram chumbo no seu estômago. Nojento. Bom. Graças ao Roadblock, temos um prisioneiro para interrogar. Eu vou ler os seus direitos primeiro. Aqui
está um direito e aqui está outro. Agora fale com o homem. Sim, eu vou falar. A resposta está nessa insígnia. Olhem de perto. Não, não olhem! Alarme vermelho. Tomax escapou. Ali, nos cabos. Retirem os cinturões, foguetes. Sinto muito, eu não posso ficar, mas eu vou escrever umas cartinhas para vocês. G.I. Joe will return after these messages. Now, back to G.I. Joe. Enquanto amarro essas linhas cortadas, por que vocês não amarram o gêmeo Cupim? Estou a caminho, Lady Jay. Vamos brincar de pegar. Ah! Estou caído! Ah! Que esterismo idiota é esse, Chamot? Seus pés estão firmes no chão. Aterrissagem perfeita. O Zamet está reagindo com o que acontece com seu irmão Tomax. Existe uma ligação psíquica entre ambos. Que amostra revoltante. Está preso, Tomax. Obrigado por tornar minha perseguição tão violenta. O que ele quis dizer com isso? Usando violência com Tomax, o G.I. Joe me permitiu que soubesse onde está o meu irmão. Ali, no local marcado para a colocação do quarto e último cubo de controle, o Mar das Almas Perdidas. Gostaria de resgatá-lo imediatamente. Fora de questão. Destro e a Baronesa estão saindo agora para ativar o último cubo e completar a Pirâmide da Escuridão. Sua expedição sentimental pode prejudicar a operação. Deixe-me lembrá-lo que a Extensive Enterprise financiou 100% desta operação. Então vá! Vá na sua missão de misericórdia agora mesmo! Ótimo. Não concordo com essa mudança do nosso líder. Será que o nobre Destro já esqueceu? Nosso líder não tem coração. E mais uma coisa. Você não deve atirar o quarto cubo até que eu tenha escapado da fortaleza do G.I. Joe com Tomax. Tem minha palavra, Chamot. Desejo muito sucesso. Cobra! Cobra! Destro, você e a Baronesa devem ativar o quarto cubo assim que estiver posicionado. Mas a Pirâmide das Trevas... Você vai destruir Tomax e seu irmão, assim como aos G.I. Joe. Ah, nos deixando com menos dois sócios para dividir a Terra. Um plano perfeito, meu querido Comandante Cobra. Perfeito! Abre o portão, querido. Estamos atrasados para o show. Pare com essa conversa mole, mocinha. Ninguém entra sem a devida identidade. Deixe-me ver o seu passe ou prepare-se para a geladeira. Escute, artistas não precisam de passes. Vamos nos apresentar para o Destro, Comandante Cobra. E se chegarmos atrasados, é melhor ter seguro de vida. Artistas, hein? Ok. Aí dentro está na hora do show e é melhor serem bons. Saiam ou vamos pegá-los. Agitação, amigo, é o seu papel. Rodopios, animação e imaginação não provocam muita irritação, mas agitação... com letras maiúsculas. Vamos nos divertir, pessoal. Compadres, música para acalmar os selvagens. Minha canção, e no final da nota você ganha um bofetão.
você quer dizer Yo Joe, hã? Não seja detalhista! Mexa-se! Peguem-nos! Atirem para matar! Eles vão nos partir ao meio! Que saída, Setting? Estão indo para o Mar das Almas Perdidas, que tem sido um cemitério de navios por séculos. Posso levá-los até lá em menos de 2 horas. Isto daria tempo para colocar o último cubo. Temos que chegar lá antes disso para tirá-los da água. Venha, Lady J. Eles não podem ir sozinhos. Leve-nos até lá em 1 hora no máximo. Em breve, irmão Tomax, você estará livre. Por aqui. Tomax está aqui. Posso sentir sua presença. Cuide-se bem, Destro. Agora, alinhe o cubo e nos traga a vitória. Não tão rápido, cara de lata! Yo, Joe! Dê-lhes o veneno que merecem! Não vou desapontá-lo, meu nobre Destro! Cobra! O Destro está descendo com o cubo! Espere! Não se preocupe, eu já estive em piores mergulhos! Boa sorte, Lady J! Yo, Joe! Bem-vinda, Lady Jane. Apresento meu novo Robotipus. G.I. Joe retorna após estes comerciais. Agora de volta com G.I. Joe. Que olho que tem esse Robotipus? Agora, soltem as borboletas. Ei, olhe que lindas borboletas! Irmão, irmão, agora que estamos unidos, não podemos falhar. Rápido, antes que completem a pirâmide da escuridão. Não, não é preciso correr. O comandante Cobra jurou não ativar o quarto cubo até que estejamos em segurança. E você acredita nele? É claro que não. Um pouquinho tarde. Você conseguiu, querido Destro! Você nos tornou invencíveis! Pronto! A pirâmide da escuridão está finalmente completa! Nenhuma fonte de energia elétrica pode funcionar, a menos que eu permita! Tenho o destino do mundo em minhas mãos! Nas minhas mãos! Blint! Acabou a energia! Vamos cair! Não pode cortar as modernas fontes de energia, mas não pode parar a Asa Falcão! Não se esqueça de mim! Não poderia mesmo que tentasse!
Flint e Lady Jay se apresentando, Almirante Ledger. A traição do Comandante Cobra é extensiva a todos nossos amigos, irmão. Hemming! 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 O gosto da vitória é doce, querida baronesa. Quase tão doce quanto você. Oh, meu destro. Muito galante. Estamos encalhados na escuridão. Nem tanto, Tomax. Tomei algumas providências. Vamos em primeira classe. Chegou a hora de recebermos o retorno do nosso investimento. Temos que avisar os nossos agentes na Estação Espacial Delta para tomar o controle de tudo. Oh, lá está, senhores. O lindo sinal que estávamos esperando. Chegou a nossa vez. Alguma objeção, Zartan? Seus mercenários traidores vão pagar por isso. Errado, Zartan. Nossos verdadeiros chefes, Tomax e Shamot, é que vão nos pagar. Isso mesmo. Eles estão nos pagando uma fortuna para tomarmos essa estação espacial. Acho que pegamos uma calmaria. Os homens navegavam os mares antes da eletricidade, Almirante. O que quer dizer, Flint? Mãe Natureza, Lady Jay. Mãe Natureza. Vamos usar a força dos ventos. Sim, o vento. Será que funciona? Descobriremos em breve. Vamos com isso, rapazes. Está pegando vento. Funciona! Yo-Joe! Ainda não nos derrotaram. Daqui pra frente é com vocês. Fazia muito tempo que não me divertia tanto. Hasta la vista. Setting, espere! Por que não vem com a gente e ajuda a pegar o Cobra? Oh, eu gostaria muito disso, Marujo, mas eu tenho minha própria canção pra cantar. Sabe, o Cobra enquadrou meu pai por crimes que nunca cometeu. E papai nunca se recuperou. Bem, a gente se vê, tá? O Cobra que fugiu. Certo, Snake Eyes. Esse disco laser tem informação sobre os cubos de controle. Temos que levá-lo para o quartel-general. Oh, satisfação gloriosa. A pirâmide da escuridão está operando. E quando der meu ultimato para o mundo, todos irão se ajoelhar perante mim. Não sei se devo começar de costas para a câmera e virar de repente, ou se simplesmente um close seria mais dramático. Nenhum deles, Comandante Cobra. O quê? Você não é mais o dono da situação. Agora nós temos o controle da estação espacial. A pirâmide da escuridão. E todo o resto. Que palhaçada é essa? Sua presunção e pavonice são ridículas. Zartan, conte os fatos da vida para esses gêmeos idiotas. Sinto muito, seu Cobra Supremo, mas os gêmeos têm razão e você perdeu. Não! Não aceito isso! Isso é uma fraude! Se quiser fazer parte do nosso triunfo, vai cooperar totalmente. Ou simplesmente removeremos você. Entendeu? É claro, meus nobres rapazes. Nunca deixaria minha vontade interferir com a grande glória do Cobra. Vocês têm minha absoluta lealdade. Reconfortante. Confiável. Não sei para onde estamos indo, mas acho que não quero ir até lá. Duvido que o Major Blood esteja planejando tomar o seu banho de sábado. Aposto que tem algo atrás daquela cachoeira. Cobra! Agora! Ei, vamos dar o fora do jeito que fiz no filme de artes marciais. O último avião para a escola de karatê. Bem pensado, Quick Kick. Só que não estou vendo nenhum avião por aqui. Ou você está, Bazooka? Errado. Ali. É assim que se diz. E aqui vamos nós. Nada como lasers para animar pernas cansadas. Ha ha ha.
Quando sou pago para voar, geralmente arrebento o avião. Bem, lembre-se que esta corrida é grátis e tire-nos daqui. Conseguimos! É isso aí, Keká. Se não se importa com as iniciais. Suas novas iniciais são L-A-M-A. E se não sabe soletrar, quer dizer lama. Agora saia desses controles. Ah! Meu pai! Socorro! Bazooka! Força G! Eu não posso me mover! Cuidado! Continua no próximo episódio. G.I. Joe will return after these messages. In our next episode, Snake Eyes and Shipwreck return to Joe headquarters with the secret of the control cubes. And Mutt turns the tables on both the Dreadnoughts and the Fatal Fluffies, while the rest of the Joes blast their way through the Cobra Temple in a last-ditch effort to destroy the Pyramid of Darkness. And the Crimson Twins launch their deadliest surprise ever. All in the next exciting episode of G.I. Joe, the Pyramid of Darkness.